Record News Rural. Oferecimento. Bradesco, contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro. Oi, bom dia para você. Hoje o Record News Rural começa destacando o maior cafezal urbano do mundo, que fica no Instituto Biológico em plena capital paulista. Ele recebeu cerca de 3 mil pessoas que celebraram o momento mais aguardado pelos cafeicultores. Um evento que marca a abertura da colheita no estado de São Paulo. Lavoura de café em plena São Paulo. Próximo a prédios bem altos está o maior cafezal urbano do mundo, que fica no Instituto Biológico na Vila Mariana. São 10 mil metros quadrados de área e cerca de 2.500 pés de café. O sabor da colheita reuniu crianças, famílias e amantes da bebida para celebrar de maneira simbólica a colheita de café no estado de São Paulo. Esse evento é de extrema importância, trazer a população para conhecer, ver como é que é uma lavoura de café, como é que é a agricultura de verdade, né? E a maior importância que eu vi, fiquei surpreso, uma surpresa bastante agradável, é a quantidade de crianças aqui presentes. São essas crianças que precisam saber o que é agricultura, saber que a agricultura convive muito bem com o meio ambiente. A agricultura hoje, ela é sustentável, né? Se não for assim, o produto nem mercado terá. Nós estamos aqui a poucos metros aqui da Paulista. Para a gente assim, é muito gratificante trazer uma vitrine tecnológica para São Paulo, mostrar a importância do produtor, como que é o manejo lá na lavoura, né? E falar até chegar o pó de café na gôndola. Então tudo isso tem assim um significado muito grande. As pessoas do espaço urbano não têm essa conexão. Isso é uma grande oportunidade. Essa é a 16ª edição do evento, que traz uma imersão à cafeicultura, algo difícil para quem vive na maior capital do país. É importante para as pessoas saberem, aquele que está no nosso dia a dia, do nosso cotidiano, vamos tomar um café, socializa todo mundo, ele é uma coisa assim que ele dá uma vez por ano, você tem a chance de vir colher, para fazer essa vivência de como é que é colher, como é bacana você conseguir colher na qualidade, você explica qual é, e isso para a gente, assim, é um retorno nosso, de uma coisa assim, que o café é o primeiro produto, a gente exporta bastante, só que ele tem um monte de características que a gente gostaria de poder, vamos dizer, compartilhar com todo mundo. E eu vim lá de Minas Gerais e não ia perder a oportunidade de estar no maior cafezal urbano do mundo, né? E é por isso que eu já estou aqui com a minha cestinha para também fazer parte desta colheita. Então, bora comigo! É, minha gente, parece que eu cheguei um pouquinho atrasada. Como cerca de 3 mil pessoas passaram por aqui, ó, só consegui achar um pouquinho de café. O pessoal aqui tá muito bom de serviço. As irmãs Gabriela, de 10 anos, e Carol, de 9 anos, tiveram a oportunidade de participar da colheita pela primeira vez. Eu achei que o café era menor, porque eu achei que também era marrom, não sabia que era vermelho e verde. Pra você foi uma novidade, né? Sim. E você achava que era como? Eu também achava que era marrom e eu achei que também era um pouco mais seco. Para o pai, que acompanhou as filhas, uma alegria muito grande. Trabalho com café, né? Poder mostrar para elas da onde vem o produto que a gente com tanto orgulho faz e vende para os consumidores com as nossas marcas, foi muito legal e elas adoraram. Duas variedades já plantadas no Instituto, mais 6 variedades de arábica estão sendo implantadas e num futuro próximo teremos mais colheita por aqui. Com oferta elevada de animais, os preços dos suínos estão caindo. Segundo pesquisadores do CPEA, os principais insumos usados na suinicultura, milho e farelo de soja, vêm perdendo valor ao longo deste mês.
Mas as quedas observadas nos preços do suíno vivo estão ainda mais intensas. Com isso, o poder de compra de suinocultores paulistas vem diminuindo em junho. Esse cenário vem sendo registrado desde meados de maio. A oferta elevada de animais em peso ideal para abate, especialmente de regiões produtoras do sul do país, explicam a queda nos valores. Verduras e legumes estão mais caros nos supermercados e o preço da carne bovina apresenta queda. É o que mostra uma pesquisa feita pela Universidade de Taubaté. Entenda agora os motivos. Fazer a feira ficou mais caro. Os preços dos produtos de hortifruti subiram no mês de maio. Os vilões da cesta básica dessa vez foram a cenoura, alta de 106,23%, seguida pela abobrinha e couve. Olha, ultimamente os preços subiram muito. Tá muito caro. O curioso é que o preço da carne vem apresentando queda. No caso da carne, nós observamos o seguinte, uma queda no preço do produto no mercado internacional em função da queda da demanda também no mercado internacional. Com isso, os produtores de carne passaram a fazer uma oferta maior no mercado nacional. E assim, dessa forma, com a oferta aumentando, você tem assim uma redução de preços, que foi observado, ligeira redução, em torno de 5%, mas já é uma redução no mercado nacional. A variação dos preços dos alimentos deixou a cesta básica no Vale do Paraíba 1,22% mais barata no mês de maio em comparação com abril. A pesquisa é do NUPES, o Núcleo de Pesquisas Econômico-Sociais da Unital. O valor passou de R$ 2.840,01 para R$ 2.805,16. Porém, o economista alerta para a alta durante o acumulado do ano. Nos últimos 12 meses, o preço da cesta subiu 9,69%, o que representa R$ 247,91. Nós temos que entender que esse acumulado é o que variou de preço esses produtos de maio do ano passado até o maio do ano corrente. Então, realmente, houve um acumulado na média das quatro cidades que nós pesquisamos, que é Taubaté, São José dos Campos, Caçapava e Campos do Jordão, né, em torno de 9,6%. O que quer dizer isso? Quer dizer que a cesta cara hoje está 9,6% mais cara do que um ano atrás. O que a pesquisa observou? Que agora em maio, todas essas cidades apresentaram um decréscimo no preço da cesta. Ou seja, houve uma redução do preço da cesta em comparação com o mês anterior. Isso é positivo, por quê? Porque começa a dar sinais de que talvez os preços comecem a se acomodar ou pelo menos se estabilizar em patamares mais normais. São José dos Campos tem a cesta básica mais barata do Vale, de R$ 2.714,84. Campos do Jordão, a mais cara, R$ 2.910,40. A boa notícia é que, assim como aconteceu no mês de maio, a tendência é de desaceleração nos preços dos itens que compõem a cesta básica no Vale do Paraíba. Mas o consumidor não deve perder o hábito de pesquisar para economizar na hora de pagar a conta. Com base na pesquisa, o que acontece? Ele vai saber onde está mais barato. E eu tenho certeza que se ele fizer a pesquisa, pelo menos uma economia ele consegue fazer. E uma economia que faz diferença no bolso dele no final do mês e aí no final do bimestre, do semestre e do ano. E você tem alguma dica de pesquisa, sim, de economizar? É, levar o suficiente, porque se você leva muito, você deixa estragando, né? Uma ONG em parceria com a Secretaria de Saúde de São Vicente, no litoral paulista, está implementando um projeto piloto com hortas de plantas medicinais em unidades básicas de saúde. Olha só que boa ideia. Preparação do solo, plantio, cultivo, manejo e colheita. Os pacientes terão acesso a todo o processo de cuidado da horta e depois
poderão incluir as plantas medicinais no tratamento de algumas doenças. Isso está sendo incluído aos poucos, com conversas mesmo, conversando com os pacientes, fazendo eles entenderem a importância de tudo isso. O próprio engajamento da comunidade está sendo muito bom aqui no Rio Branco. Tá? Foram inicialmente trazidas cinco diferentes tipos de plantas, só que a própria população já trouxe novas mudas aqui, muda de guaco, alecrim, aloe vera, ora pro nobis. Então são mudas, além do que foi trazido no projeto, que a própria comunidade está se engajando e melhorando isso tudo. Até porque essa horta não é da unidade, ela é da comunidade como um todo. Então todo mundo que puder cuidar, arranca o matinho quando está ali, rega, pega uma muda, traz uma muda, sempre na intenção de melhorar a horta para a saúde e o bem-estar de todo mundo. O projeto piloto também tem como objetivo integrar os profissionais de saúde com a comunidade e mostrar a importância de terapias naturais complementares. É resgatar o conhecimento da comunidade em relação ao uso das plantas medicinais. Em parceria com os funcionários, né, da saúde aqui da UBS, a gente consegue desenvolver algumas atividades, algumas ações referente ao uso dessas plantas. Então, nós elaboramos rodas de conversa e o nosso principal objetivo também é ouvir a comunidade para que essas ações elas sejam efetivas para eles, né? Porque a gente está elaborando isso aqui justamente para o povo de São Vicente. A dona Nessi veio realizar uma consulta e foi convidada a participar. Ela já tinha familiaridade com a natureza, mas tem aprendido novas técnicas de jardinagem. Na minha casa eu já lutava muito com problema de hortência, de capim-cidrão, eu gosto muito, hortelã, essas plantas assim eu gosto, né? E eu, na minha casa tem bastante planta, tem pé de abacate, de uva, de laranja, pé de acerola, pé de lixia, tem bastante planta na minha casa. Então eu já convivo com elas todos os dias. Aí já sou acostumada a lutar com plantas. Aprendi bastante também, porque eu nem sabia que colocava a argila no fundo do vaso. Aí depois eu venho a colocar a argila, depois a gente coloca a estopinha e depois coloca o adubo e a plantinha. E o nosso objetivo com essas plantas é a questão de uso popular. Então nós trouxemos camomila, hortelã, erva doce, capim-cidreira e arnica paulista, que são plantas que são mais comumente usadas na comunidade. E elas também são muito usuais no sentido de servirem para várias doenças, né? O projeto Farmácia Verde começou com 5 plantas medicinais, entre elas a erva doce, que ajuda no tratamento complementar de problemas de estômago. A comunidade vem aderindo às ações e também colaborando, trazendo novas mudas, como por exemplo essa aqui, ó, de babosa, que ajuda na cicatrização e também é utilizada para a produção de cremes hidratantes. As plantas medicinais têm diversos benefícios e serão incluídas no tratamento complementar dos pacientes. A ideia é que eles saiam da consulta e possam pegar um remédio natural direto da horta da unidade de saúde. Aqui temos vários exemplos, tá? Então, por exemplo, dá para usar a camomila como um calmante, erva doce para sintomas gastrointestinais, cólicas, chá de hortelã, muito bom para gestantes. Tá? Então, tem uma série de plantas que dá para ser usadas. E com todos os sintomas que você imaginar, a gente consegue ter alguma planta que ajuda de certa forma um pouco. O Record News Rural de hoje vai ficando por aqui. Muito, muito obrigada pela sua audiência. A gente se vê no próximo programa. Até lá! Record News Rural. Oferecimento. Bradesco. Contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro.